Será que é possível instalar P2 em alto-falante de notebook, de celular, de caixinha de som, alto-falantes de uma forma geral para conectar em computador, notebook ou outros aparelhos com saída P2? Esse foi o comentário do Itig e nós vamos responder esse comentário hoje. Já deixa o seu like aí para dar aquela força pro canal. Se inscreve aí em todos os canais fazendo arte e se você quiser e puder apoiar o canal fazendo arte, a opção de membro já está disponível, inclusive eu quero agradecer aí o pessoal que já se tornou membro do canal. Valeu aí pelo apoio. Respondendo o comentário do Itig, onde ele questionou indiretamente sobre amplificador, ele perguntou assim: Amigo, tem como colocar uma ponta P2 em um alto-falante de notebook para usar em PC, desktop? Me responde, então, Itig, tem sim, é possível sim, porém tem uma questão, e uma questão muito importante. Peguei aqui o comentário dele como base e você vai precisar de um amplificador. Ou pode ser assim, um amplificador pequeno, ó, tipo assim, ó. não um amplificador gigante, né? que você vai colocar seu um amplificador. Opa, comprar, ó, vai vir coisa grande aí, né? É, se bem que veio aqui um pequeno. Tipo assim, ó, esses amplificadores. Eu acredito que você pensou que apenas com um plug, um P2, na verdade, esse aqui é um P3, né? P2 com quatro vias, uma. 2 3 4. Então, basicamente o que você precisaria para fazer uma caixinha de som para PC usando um alto-falante de notebook, não é a ligação direta. Você deve ter pensado isso, né? Pega o plug aqui, pega o alto-falante de notebook. É pegar dois aqui, esse aqui não é de notebook, né, mas só para exemplificar mesmo. que é tipo aqueles alto-falantes normais, né? Que o P2 não joga som bem alto. Ele joga um som para ser amplificado. Então, ó, vou colocar um aqui, colocar o outro aqui, virar assim. E beleza, ó. aí aqui no meio a gente joga o amplificador Se eu ligar direto daqui, ligar certinho as vias aqui, aqui Você vai ouvir um som, mas um som extremamente baixo Aí nesse meio aqui eu tenho que colocar o um amplificador Fazer a ligação P2 ou P3, ligar no amplificador Que por sua vez será ligado nos alto-falantes compatíveis Basicamente isso daí, só dá dessa forma Sendo alto-falante de notebook, alto-falante de celular Então realmente não tem outra forma quando eu tava lendo os comentários e vi o comentário do ITIG resolvi responder, no meu pensamento, para responder o vídeo, eu já pensei na utilização desse celular aqui. Ó. Por quê? Porque ele tem um alto-falante bem bacana, bem grande na verdade, e aqui a saída dele deve ser bem potente. Eu vou tentar colocar uma música aqui no cartão SD pra gente ouvir o som. Então eu pensei em utilizar esse celular aqui como exemplo, né? Ligar os alto-falantes de notebook aqui, na saída dele. E fazer o vídeo aí, até colocando numa caixinha de som. Que eu comprei há muito tempo para fazer vídeo no canal. Acabei nem fazendo. Tem nada a ver com JBL, né? Mas dá pra melhorar o som. Então eu pensei em usar esse celular. Mas aí o que que acontece? O Itig, ele quer ligar no computador pra jogar o som pra cá. Pro som sair aqui. Só que agora que eu me liguei, eu não tenho entrada de som aqui. O som que vai sair aqui... É o som que a gente pode colocar as músicas aqui no cartão SD. Ou então, o que tiver no celular, né? O que tocar pelo celular. Tipo, sei lá. Na verdade, não tem muito o que fazer, né? Só rádio. É o que vai tocar mesmo é o que sair aqui do cartão SD. Celularzinho aqui antigo, tipo MP3, MP4. Então, quando eu me liguei nessa questão, que eu não tenho entrada de som aqui. para poder ligar no computador. Aí eu desisti de usar ele aqui e vim aqui na busca das minhas coisas. Pra ver aqui como que eu vou responder. Fazer um exemplo. Que a gente já respondeu, na verdade, né? É só comprar aquela plaquinha lá que a gente viu no Google. Porém, a gente pode. Improvisar com alguma coisa que a gente tem em casa. Ó, esse aqui também não dá porque não tem entrada de som. É, tem uma entrada aqui auxiliar Só que isso aqui já é uma caixinha de som, não tem lógica Pra que que eu vou colocar alto-falantes de notebook aqui Se eu já tenho dois alto-falantes que são bem mais potentes Tá, só o bagaço dessa caixinha aqui Porque eu desmontei ela para fazer um outro procedimento Que nem deu certo ainda Mas vai dar Que inclusive, pessoal, até associando aí Eu não cheguei a postar esse vídeo Mas o que eu tava fazendo aqui Eita, cara, tá uma poeirada aqui isso aqui Só rascunho mesmo O que que é isso aqui, cara? Isso aqui parece BIOS Parece aquele chip da BIOS Nada a ver, né? Porque o chip da BIOS de computador geralmente é quadrado Assim ó, caraca, não é possível que isso aqui tenha BIOS na caixinha de som, nada a ver né. O que tá escrito aqui, BX1424, MD25, não sei o que lá SIG. Cara, isso aqui é o chip de BIOS, hein? Eu vim falar de uma coisa, acabei encontrando outra aqui muito interessante. Depois eu vou pesquisar isso aqui. Dá para colocar na gravadora lá de BIOS, né, que a gente postou aqui no canal também. Mas então o que eu tava tentando fazer aqui, ó, não sei se vai dar para ver direito aí, era justamente encontrar uma entrada de som para poder ligar no computador ou notebook, cara, mas não sei se eu vou conseguir tirar essa poeira aqui sem destruir tudo. Eu tava guardado aqui e não tava protegido tá todo empoeirado, mas acho que dá para vocês ver aí, ó, que eu tava tentando encontrar aqui a conexão de entrada para os amplificadores, ó. Esses aqui são os amplificadores, que é justamente o que a gente mostrou lá no Google. Aquele amplificador é basicamente isso daqui, os dois chips, direito R e esquerdo L. Então o som vai entrar por aqui, o som que vem do computador e vai sair aqui já amplificado. Vai entrar o som baixo aqui e vai sair o som alto aqui, que aqui vai para os alto-falantes, são esses alto-falantes aqui, ó. De 4 ohms e 3 watts. Aqui também. Essa caixinha aqui é potente, hein, cara? Tem vídeo aí no canal, vou deixar o vídeo aí na descrição. Quem quiser ver ela inteira, a gente postou um vídeo que nem lembro qual foi a situação. Acho que foi. a bateria tava em curto, né? Aí queimou esse CI aqui. Não sei não. CI é isso aqui, né? Circuito integrado. Isso aqui também. Agora aqui é um SMD. A bateria tava em curto. Fechou um curto aqui, ó, no positivo e negativo, B mais e B menos. E a situação tá precária aqui. Eu vou reformar essa caixinha, cara. Eu tentei fazer aqui. Acabei arquivando. Deixei pra lá o procedimento mas ainda tá funcionando. Vamos até tentar ligar elas aqui só para gente exemplificar, já que a gente já respondeu praticamente o conteúdo do vídeo, né? Podemos o um comentário do Itig e queimou esse CI aqui ó. Tem o um vídeo aí de exemplo e é uma caixinha bem interessante. A gente até reformou, pintou aqui, mas depois que eu fiz o vídeo eu acabei desmontando e esqueci ela aqui. Porém, ainda tá funcionando. Botão também. E vamos ver se a gente consegue ligar todas aqui. Porque realmente o que eu pensava não vai dar certo. Se eu ligar os alto-falantes aqui, não vou ter como ligar o computador aqui. para poder o som do computador entrar baixo aqui e sair alto aqui. O som que vai tocar é do cartão mesmo. Então, pessoal, como vocês podem reparar, eu separei várias coisas aqui pra gente exemplificar. Até os projetos de caixinha que o pessoal pediu bastante, mas são tantas coisas para fazer que vai saindo aos poucos aí. E essas caixinhas aqui WS887, eu acho que dá para essa finalidade, hein? Até ponteira improvisada aqui. Deixa eu ver. Elas são. Ela tem auxiliar, é mais é essas caixinhas WS887. Quando a gente conecta o cabo aqui, que é de entrada, é de entrada esse aqui, vai sair no alto-falante, ou é de saída? Não, é entrada mesmo. Tanto que o pessoal até pensa que essa conexão aqui é para ligar fone de ouvido, mas não. Ela é uma entrada para você ligar no computador, no celular, né, para amplificar o som. Aí o som sai aqui nos alto-falantes, amplificado por esse amplificador aqui, ó. Então é isso mesmo. Essas caixinhas, essas aqui já são praticamente a caixinha de computador que você precisa aí. Então se você tiver uma e não sabia que dá para ligar no computador, é só pegar o cabo P2 P2 ligar aqui que vai sair no amplificador aí bem alto, bem alto não, na verdade, o limite do alto-falante aí, né? Mas até que é uma caixinha bem interessante essas caixinhas aqui, que a gente encontra em qualquer lojinha de esquina, e a gente fez vários vídeos sobre elas aí, o pessoal gosta bastante desses conteúdos de caixinha Bluetooth, então a gente postou bastante aí para tentar ajudar. Olha aí só as carcaças aqui, Dá até que toma cuidado com essas baterias. Deixa eu ver aqui o que mais que a gente tem aqui para exemplificar. Essa aqui também, ó, essa aqui entra na mesma situação do celular, ele não tem entrada auxiliar então, não daria para ligar no computador. Deixa eu ver essa daqui. Se ela trabalha aqui a parte de dados. Talvez. É, não trabalha não. Aqui a conexão do USB é só para carregar a bateria. Ó. tá junto aqui. Aqui tá desligado. Só tá ligado aqui que deve ser o positivo. É, esse lado aqui é o positivo. E esse aqui é o negativo. Porque, ó, a estrutura aqui tá vindo pra cá. Então, não tem nem possibilidade de conectar a caixinha por cabo. E nem P2 nem nada. Porque às vezes dá pra gente ligar também essas caixinhas. Eu lembro que um fone, eu conectei o fone no computador e ele trabalhou a parte de dados, aí eu consegui é, sin sincronizar os dois o fone com o computador, mas eu não lembro se tinha passagem de som, é, não tinha passagem de som não, era só para poder aumentar baixar a música, abaixar o volume porém essa daqui a gente vê que nem tem conexão de dados, então não tem a mínima possibilidade de conectar com o computador via USB, mas dá uma pesquisada aí de repente, alguma caixinha ou fone bluetooth tem essa função, ficam mais informações aí, e aqui são os amplificadores o esquerdo e o direito, então o que eu Sempre tentei foi encontrar a conexão por aqui, ó, a entrada de som por aqui, para usar só o amplificador. Igual a gente fez no rádio-relógio. Tem o um vídeo aí também que eu vou deixar aí na descrição, primeiro comentário fixado. A gente usou esse rádio-relógio aqui, que ele vai ligado na tomada. Desligamos a fonte, que eu nem lembro mais onde que ia é ligada. Acho que era aqui, ó. Quer o quê? Acho que é mudar para FM, AM. Então nós removemos a fonte que vai na tomada e ligamos no 12 volts ou foi 5 volts. Cadê o amplificador aqui, ó. Nós ligamos só esse amplificador. TDA 2822. Dois. Também tem um vídeo aí, eu vou deixar aí na descrição. Primeiro comentário fixado. Então, nós só usamos essa peça e alguns componentes em volta aqui. E funcionou certinho. Aí sim, nós temos uma entrada. Que nós ligamos no computador. O som do computador vai entrar aqui, vai amplificar e vai sair no alto-falante, que nem lembro de que era. Tinha um potenciômetro aqui, né? Mas ele vai amplificar o som. Aqui deve ser o alto-falante, é. Deve ser a saída do alto-falante, isso mesmo. Saída daqui entrada aqui, isso mesmo. E é isso aí, pessoal. Vários exemplos aí. Já que o que eu imaginava não é possível esse celular, mas vamos tentar finalizar o vídeo aqui fazendo uma caixinha só para deixar de exemplo, porque essas daqui eu vou tentar reformar em outro vídeo. Essa daqui que eu desmontei também, acabou não virando nada aí, só carcaça mesmo, mas tá funcionando ainda. Então, para vocês que curtem esses procedimentos de caixinha, vejo que o pessoal gosta bastante aí de customizar, né, melhorar as caixinhas. Essa daqui mesmo eu comprei justamente nessa intenção. Os alto-falantes ficavam aqui, que eram alto-falantes menores, e aqui do lado ficava o radiador passivo, um aqui e outra que eu achava que era até alto falante também mas não é só o que dá a batida então eu quero trocar eu quero colocar o radiador aqui e colocar dois alto falantes aqui alto falantes maiores inclusive a placa dela era até essa daqui isso mesmo ficava aqui ó conector entrada para cartão entrada USB mas o som, cara, era bem ruimzinho, viu? Aí eu peguei, tentei melhorar, acabei nem postando. O vídeo acaba... arquivou, eu devo ter perdido os vídeos também no problema que eu tive aí de corromper o HD. Perdi bastante coisa. E é isso aí: carregador, cartão, USB, botão power. E ela tem Bluetooth também. Só que não tem FM, não tem entrada auxiliar. Olha isso aqui, pera aí. estão vendo aqui, ó, que eu tinha comentado. Será que ele tem conexão com o computador, ó? Os dois pontos aqui. tá bem embaixo aqui do dados positivo e dados negativo, hein? Não, mas não tá ligado não. O tá para lá será, hein? Deixa eu ver aqui. É, ele pode estar tá ligado por baixo. Interessante, porque tem alguns aparelhos, cara, que realmente dá conexão USB. Você conecta no computador, tem conexão do chip da caixinha esse aqui com o computador. Aí você pode fazer algumas funções, como tipo trocar a música aqui, trocar a música no computador, tipo tem uma ele tem uma conexão direta, entendeu? Não é só para carregar a bateria, às vezes tem conexão. E eu tô tentando ver Alguma utilidade para essas funções aí, caso a caixinha realmente tenha conexão com o chip aqui? Ó, 2018. Microfone dela, aqui é a entrada de energia e aqui é a saída dos alto-falantes. Tá em chinês, japonês aqui, deve ser isso mesmo, é isso mesmo. Dá pra ver pelas trilhas aqui, porque se ligar, a energia aqui queima a caixinha, né? Então tem que tomar cuidado aí, usar até um tradutor aqui, ó, caso você tenha perdido aí o esquema e precise entender essas informações aqui. Então vamos tentando finalizar esse vídeo aqui com um exemplo. Eu queria finalizar ele aqui mostrando, né, um alto-falante de notebook funcionando com entrada auxiliar. Vou ver aqui o que, que dá para fazer. Vou colocar essa caixinha aqui para gente fazer um vídeo depois. Quero fazer uma caixinha top com essa estrutura aqui. Vou colocar um alto-falante aqui de WS887, por exemplo. Na lateral aqui, ó. E até que encaixa ó. Encaixa, cara. Que é desse daqui, né? Olha, vai ficar top, hein, velho? Deixa eu ver se fecha aqui. Não, não fecha. Não vai. Muito o que não fecha? Ah, acho que é por causa dessa borda aqui. Ele é ele é tipo uma tampa. É, não fecha, não. Mas ia ficar legal, hein? Um aqui, o outro aqui do lado. Dois radiadores passivos aqui. Outra placa aqui, pode ser até a mesma, de repente. Mas eu posso fazer uma com a entrada auxiliar para ligar no computador. Ou colocar outra placa. Tem até o local da bateria também, lá no fundo, ó. Uma bateria daquelas 18.650. Só a ideia mesmo aí para quem gosta de criar inventar, né? Ficam as ideias aí do canal fazendo arte. E o alto-falante aqui é bem maior do que os que estavam aqui, ó. Acho que ia ficar bem mais potente. Deixa eu ver aqui também isso aqui que a gente já postou no canal há muito tempo, que era de uma caixinha de IPC mesmo. Olha aqui o amplificador, ó. Também, né? TDA 2822DH de 3G. Deixa eu ver o que, que tá aqui nessa do rádio relógio. É a mesma coisa. TDA 2822. É isso mesmo. Mesma coisa. Só a informação de baixo que muda, mas não deve fazer diferença. A potência de som deve ser idêntica para as duas. Aquele somzinho ambiente, né, cara? Não é tão alto aí. É né? um som muito mais alto do que ligar o P2 direto no alto-falante, como eu comentei no começo do vídeo. Que eu tenho certeza que muita gente pensa isso. Eu digo isso porque eu vejo os comentários e muita gente pergunta isso. Então, respondendo aí todo mundo, sempre precisa de um amplificador. Não é ligando direto que você vai conseguir fazer uma caixinha de som para ligar o computador em um alto-falante. Inclusive, sempre fazendo aquelas nossas enquetes aí, se você já fez isso, pegou um P2, cortou o cabo e ligou direto em um alto-falante, deixa aí nos comentários para gente ver a estatística aí de quem pensava, né? De repente a pessoa achava que dava certo e o som ficou muito baixo. Vai sair praticamente o som de um fone de ouvido. Só que se você ligar em um alto-falante de notebook, aí vai ficar muito mais baixo, porque o alto-falante de notebook precisa de mais potência para funcionar. Então, deixei nos comentários só para a gente interagir aqui e compartilhar mais informações. Eu acho bem legal pegar as ideias de vocês também e tentar reproduzir aqui em vídeo, né? Então, vamos tentar aqui finalizar, vendo o que, que dá para fazer. Esse daqui eu desmembrei, o potenciômetro ficava aqui, trouxe ele para fora. Foi até um procedimento que eu tava fazendo, acabou ficando arquivado aqui. Deixa eu ver onde que soldado isso daqui para poder aumentar o volume. Isso aqui foi para caixinha de som, não lembro o que eu fiz com isso aqui. Mas tem bastante vídeos dessa categoria aqui no canal. Então, beleza. Essa ponta aqui vai no carregador, precisa alimentar. Essa ponta vai no computador. O som vai entrar aqui. E vai sair aqui da altura de um fone de ouvido. Se eu conectar aqui e aqui nos alto-falantes, que são esses quatro fios aqui, é esquerdo e direito. Aí aqui vai sair na potência de acordo com esse amplificador aqui. Sãozinho ambiente, não é tão alto, mas fica interessante. Vamos tentar ligar então essa placa em um alto-falante de notebook. Vou tentar ligar também em alto-falante de celular para a gente ver aí como que fica o som. Pessoal, eu mudei de ideia aqui. Como esse vídeo aqui já ficou longo, e se eu juntar outra parte que é a parte a gente soldando os fios na bateria, ligando a caixinha e tal, vai ficar muito mais longo. Então, essa primeira parte aqui desse vídeo, falando sobre isso, nessa questão de fazer caixinha de som com alto-falante de notebook, eu vou fazer em duas partes. Essa daqui já tá toda gravada, toda certinha já. Eu tinha gravado uma segunda parte que tá aqui para editar. Então, vai demorar um pouco ainda. Eu vou aproveitar, inclusive, para incluir outras coisas que eu não tinha incluído. Aí se eu postasse, não ia ficar tão completo. E eu vou fazer isso. Tô post resposta desse vídeo agora com essas informações né praticamente com a resposta que você realmente precisa de um amplificador e a segunda parte vai ser alguns exemplos testando o MP3 desse celular antigo vou incluir também outros testes com outros aparelhos e a gente completa esse vídeo aqui com alguns exemplos no próximo vídeo <laughs> Eu quero agradecer o pessoal que se tornou membro dos canais Fazendo Arte. Um salve aí pra quem tá apoiando o canal, deixando valeu demais, valeu mesmo aí pelo apoio. Teve um pessoal aqui que pediu pra mandar um salve, que foi o Carlos Eduardo. Um salve aí. E também um salve pro Miles Taius Prower. Difícil de pronunciar aqui. Um salve, e é isso aí, deixa eu ver se tem mais aqui, tem não Um salve aí para vocês e para todo mundo que curte os vídeos do canal Fazendo Arte Então é isso aí pessoal, o vídeo de hoje foi respondendo o um comentário do Itig E também de muita gente que questionou isso aí ao longo do tempo São vários questionamentos aí, vários vídeos para fazer né Então a gente vai tentando responder aos poucos Sempre pegando um comentário como base pra gente tirar a dúvida E é como eu sempre falo, eu não sei tudo né Mas o que eu sei eu vou tentando passar para vocês Tentando ajudar, algumas ideias do dia a dia Coisas que eu sempre utilizei no meu dia a dia Sempre gostei de fazer essas gambiarras que a gente vê no canal consertando fone, cabo. Então se vocês gostam e precisam fazer esses reparos, deem uma olhada aí nas playlists que tem vários vídeos recuperando coisas, placa RF para usar o joystick do Xbox no PC, recuperar placas de notebook, Wi-Fi, Bluetooth, touchpad, webcam. Então a gente vai vasculhando aí o que dá para fazer, vai testando e trazendo as ideias aqui pro canal. Qualquer informação complementar sobre esse assunto de reaproveitar alto-falante de notebook e até esse aqui também que era de um tablet, tablet da Genesis 8220, se eu não me engano. Ó, tem quatro alto-falantes aqui, dois desse lado e dois desse daqui. Entra na mesma pegada, precisa do amplificador para poder utilizá-los, não dá para ligar direto né. Então qualquer informação complementar eu vou colocando na descrição, primeiro comentário fixado e na postagem complementar e eu vou ficando por aqui.